Fala, Santos, quer se proteger do sol, da chuva e dos ventos e ainda evitar que os vidros do seu carro embaçem nos dias chuvosos? Eu tenho aqui a solução dos seus problemas: os defletores de chuva, mais conhecidos popularmente como calha de chuva. E essas aqui são do Gol e Paraty, 4 portas, modelos G2, G3 e G4, que vão do ano de 1998 até o ano de 2008. Vale a pena lembrar que vem o kit dentro da caixa, o kit com as 4. O produto é fumê, tá? 100% acrílico, já vem com a fita dupla face para fazer a devida instalação, que é bem prática por sinal. Também já vem com um primer promotor de aderência, que garante que a calha fique 100% colada na porta do seu carro. Então, se você estiver precisando de calha de chuva para nacionais importados, é aqui no Grupo Fuscão Preto que você vai achar. Vambora!